O prefeito Gilmar Olarte reuniu profissionais envolvidos nos projetos de revitalização do centro e diretores de órgãos responsáveis, atendendo um pedido das lideranças empresariais. De acordo com a Associação Comercial de Campo Grande, o comércio central está esquecido. Muitos empresários da principal rua, a 14 de julho, já se mudaram. E quem permaneceu com as lojas abertas amarga prejuízos. As estimativas que foram nos passadas, é mais de 30%, micro e pequeno, que foram embora do centro porque os custos continuaram e a venda não acontecia. O consumidor, ele procura comodidade, né? Então a gente não tem muita comodidade no centro. Nós precisamos de, desde lixeira, estacionamento, assim, iluminação. Para revitalizar o centro, a prefeitura está desenvolvendo projetos que devem ser concluídos até abril de 2015. O programa Reviva Centro inclui, além da 14 de julho, a Avenida Calógeras e todas as ruas transversais, desde a Fernando Correia da Costa até a Avenida Mato Grosso. A intenção é fazer da área um shopping a céu aberto. Priorizar a área de circulação de pedestres, melhorar, dar um conforto térmico melhor para a circulação de pessoas ali, além de requalificar todo o mobiliário urbano, toda a via de uma forma mais agradável. E um dos elementos também é o embutimento da fiação, onde aqueles postes com todos os fios vão sumir da paisagem. O projeto de revitalização também prevê a retirada de cerca de 200 vagas de estacionamento da região central, que a prefeitura pretende compensar através de parcerias. A prefeitura está estudando dar alguns incentivos para a operação de estacionamentos, inclusive em estacionamentos verticais, e ajudando com algumas áreas públicas para pensar na formação de PPPs. O prefeito também falou sobre a tarifa do transporte coletivo na capital. Embora outubro seja o mês do reajuste, Gilmar Olarte garantiu o congelamento da passagem de ônibus em R$ 2,70 até o fim deste ano. Mas afirmou que a partir de janeiro de 2015, as empresas poderão retomar o diálogo para definir o reajuste. No início do ano, vai totalizar 3 anos sem nenhum tipo de correção. E aumenta. Nós temos uma negociação para que este ano a gente consiga manter o combinado e no ano que vem fazer os reajustes devidos. Já sobre o reajuste dos professores de 8,4% assinado no início deste ano, para vigorar a partir do mês de outubro, o prefeito não soube informar quando será repassado, mas garantiu que está conversando com as lideranças sindicais dos educadores para encontrar uma forma de começar a pagar o aumento prometido. São em torno de 3 a 4 milhões por mês. Nós vamos honrar o resto do aumento dos professores, tá? Apenas a forma, nós vamos negociar a maneira de pagar escalonado.